casa, no Minecraft. Minecraft, ok. Eu tô esquecendo do Minecraft pé. E hoje nós estamos trazendo mais um vídeo. Vamos. Hoje já tá noite, nós vamos gravar uma série nova. Assistam, viu? Fico rodando pra assistir. Vamos bater hoje 10 milhões de inscritos. Vamos clicar aqui. Ai. Ai. Vamos ver. Ai. Tô cabelo, galera. Deixa o like aí, baixo. Deixa o like. Estamos enormes. Galera, quando entrar. Aqui, galera. Eu tô com uma skin nova pra gravar. Eu sempre vou gravar com essa skin. Eu vou usar outra skin, não vou usar essa. Porque é da outra skin. Outra skin que eu vou usar vai ser uma série que eu vou escolher. A skin que você disse. Derrubei. De como? Vamos pegar um peixe. Eita, galera, os cachorros latindo. Calma, vou gritar com ele. Esmeralda, para de latir! Pronto, ai. Galera, eu tenho que tirar um computador, um celular. Mas vou dizer uma coisa a vocês. Um segredo. Calma, viu? Vou contar um segredo. Deixa bem mais. Olha. Eu tenho um GTA. Um celular. Mas eu desinstalei ele e não tem como mais abaixar. Então você abaixa. Sim, vai abaixar no próximo vídeo. Eita, cabelo. Vamos, bata. Galera, eu não ia fazer o assim de estilo, agora eu tenho que assistir. Eita, galera. Eu vou pegar conversando com o negócio. Galera, meu pai tá conversando com o vizinho dele. Por isso tá fazendo essa zoada. Ai. Galera, deixa o like. Vamos quebrar essa madeira. Eita, galera. Vamos quebrar, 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 quebrar. Galera, se inscreva no canal. Coloque um canal que se chama Lucas Neto. Se inscreva no canal dele, porque ele é o homem mais doido do mundo. E ele ama chocolate. Se inscreve no canal dele, de Lucas Neto. De Felipe Neto, não ficou bem? Se inscreve. Eles são. Eu tenho certeza que vocês vão gostar do canal dele. Ei, galera. E aí? Eu tô fácil. Porque se você falasse dessa, você vai no vídeo aqui. Então, não, você tá aqui pra comer.
Galera, deixa o like. E tchau. Vamos. Ah! Tem um grito, porque eu posso parar. E o carro você está destruindo, amigo. E o carro você tem agora, mas não tem. Isso é uma móvel. Eita, galera, vamos. Daqui a 10 anos você vai ver. Isso foi bom ou não pra você? Daqui a 10 anos você vai fazer valer. Você viu? O museu agora e o carro só valeu. Sim, valeu, né? Daqui a 10 anos, né? Galera, vamos. Galera, vamos colocar. Ó, eu tô mexendo no negócio. Por aí você já pega aqui, ó. Você clica nesse negócio. Ó, esse negócio aqui de baixo. Um negócio pra deixar na letra. Mas embaixo dele vai ter um negócio. Você clica, você vai ver esse tracinho. No cantinho. Aí você vai clicar nele, coloca gay. Vê. Aí você vai dar um espaço pra colocar. O outro negócio que tá no espacinho, vocês já estão vendo. E colocar P. Outro coloca pode colocar A, E, P, R, C. Colocar assim, agora você dá espaço e aparecer umas coisas. Cada vez que você colocar uma letra vai aparecer umas coisas. Aí você precisa dizer, colocar todas as coisas, olha. Quero um bicho, quero um, ou que eu vou querer uma carne. P, O. Oi, vou pegar o bicho, vou colocar o nome todo. Ok. Coloca aqui, agora coloca o quanto você quer. Quero um nove. Aí aqui, peguei 9 carnes. E galera, como é? Pode dar qualquer coisa que você quiser. Pausar aqui o vídeo. Voltei, galera. Galera, deixa o like. Isso foi o vídeo. Só pra te dizer como é que se faz isso. Só pra te dizer a explicação. Então, falou!